se eu for fazendo e depois vai editar ela e daí põe no insta, no insta. Saber que Muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais essa live. Aqui eu sempre procuro trazer conteúdos e estratégias para ajudar você a se tornar uma doceira, um doceiro aí de sucesso, gerando renda, fazendo aquilo que você ama. E quando eu me refiro a isso, eu quero dizer que é totalmente possível você ter uma excelente renda, sim. Trabalhando aí na sua casa. E que renda é essa, Cleides? Você pode muito bem gerar aí de dois a cinco mil reais por mês ou por semana, tá? E como isso é possível? Pensa só comigo. Eu não sei o tamanho da sua cidade, da sua região, mas se você conseguir fechar aí quatro casamentos em um mês e forem megas casamento, você já consegue essa renda aí, é bem aproximada aí de 5 mil reais por semana, atendendo apenas a um casamento. Nesses tempos de pandemia que nós estamos vivendo, vai falar, Cleides, não tá acontecendo eventos grandes assim. Mas então, vão ter pequenos eventos que você pode pegar vários destes, né, uns dois, três, depende da quantidade aí, é, e preencher esse valor. Isso depende muito do quê? O que o que depende o que que diferencia a pessoa que faz 5 mil por semana, da que faz 5 mil por mês, o seu comprometimento, o seu cuidado com o negócio. E hoje nós vamos falar sobre plano de ataque para ajudar vocês nessa questão aí um pouquinho a se organizarem a conseguirem gerar renda semanalmente. Para quem de repente está participando da Live hoje, é, não tem me acompanhado, eu sou Cleides Boller, professora online de doces gourmet. Sejam, mais uma vez, muito bem-vindos. Se tiverem alunos aí participando da live, dá um joinha, fala eu sou aluno. É, aqui agora eu tô focada no conteúdo, tá gente? No final, se der um tempinho, eu respondo as perguntas de vocês. Mas, se não der tempo de responder as perguntas aqui, sempre lá nos meus, nos meus stories... Tem uma caixinha de pergunta. Então todos os dias eu deixo uma caixinha de pergunta lá. Então se de repente ficar alguma dúvida que eu não consegui responder vocês por aqui, então me acompanha pelo Instagram, vai lá nos Stories e deixa a sua perguntinha lá que lá eu vou responder. Ok? Então bora lá pro conteúdo, gente. Então primeiramente, o que, que é o tal plano de ataque, né? Muita gente ouve as confeiteiras, todo mundo falando aí plano de ataque, plano de ataque, né? E ninguém explica o que que é isso. Bom, então vamos lá. Plano de ataque, pessoal, nada mais é do que o planejamento semanal. Ai, de planejamento de novo. Gente, bem-vindo ao mundo dos negócios. Se você quer começar a fazer algum produto na sua casa e vender, você está se tornando uma empreendedora, você está se tornando um empreendedor e não tem para onde fugir. Ter um, um negócio próprio não é só produzir. Se não seria muito fácil, né? Nós temos que produzir sim produtos de qualidade, mas nós temos que gerir o negócio, né? Então tem toda essa parte administrativa. Então tem que cuidar de tudo. Não pode ficar só produzindo, senão o seu negócio vai pro buraco, tá bom? Então tem que planejar sim, mas é muito simples fazer um plano de ataque. Tem duas formas que eu quero passar para vocês hoje, que são é as duas que eu sempre trabalhei. Então, tem o plano de ataque que você faz quando você já tem encomendas, né? E tem também o plano de ataque para quando você não tem nenhuma encomenda ou tem poucas encomendas. E este eu aprendi a duras penas, porque olha só o que aconteceu comigo. É, na medida que. E o meu negócio foi crescendo e aí começou a dar uma sequência assim de festas uma atrás da outra ou várias festas numa semana e eu fui pegando mais pessoas para me ajudarem. E houve uma sequência assim, de, eu lembro que teve um período assim que eu acho que fiquei uns três meses com a agenda totalmente fechada, eu não conseguia produzir nada fora das encomendas porque era muita encomenda. Eu me via nos apuros para organizar ali, fazer os planos de ataque frente a essas encomendas. Então, nesse período, eu fui contratando pessoas para ajudar, né? para eu conseguir atender essas festas com mais qualidade e também tranquilidade para não morrer de trabalhar sozinha, certo? E aí, o que aconteceu? E aí acalmou, veio um mês aí de calmaria, né? É, sempre tem aí alguns meses no ano que, na medida que vocês forem trabalhando, para quem ainda não trabalha, quem trabalha e faz registro aí de todas as vendas, sabe que sempre tem alguns períodos do ano onde as coisas dão uma mornada, uma esfriada aí. Né? E aí, o que aconteceu? A primeira semana que deu uma parada, que eu não tinha nenhuma encomenda, já vinha naquele batidão de tanta encomenda, tanta encomenda, Eu falei, não, tranquilo, essa semana dá pra gente dar uma descansada, falei para os meus funcionários, falei, vamos fazer o seguinte, essa semana vamos fazer uma faxina, vamos organizar tudo aqui, vamos adiantar laços, vamos deixar laços prontos, vamos deixar forminhas dobradas, vamos fazer, enfim, várias aquelas coisinhas que sempre, às vezes, é, tomam um pouquinho do tempo, aqueles pequenos detalhes, né? Ah, vamos carimbar a embalagem, vamos organizar isso. Só que este tipo de serviço, eu não me toquei que ele não traz rendimento para mim. Então, pensa você passar uma semana inteira fazendo laços, tudo bem, organizando seu ateliê, né, nas, mesmo sendo na sua casa, fazendo tudo porque eu tenho mania de, de organização. Gente, até os laços aqui, ali no meu ateliê tinham as caixas, cada caixa era uma cor de laço já para agilizar e preciso de um laço vermelho. E lá tinha caixa de laço vermelho. Então, a gente ficava nessa organização. Só que o que, que acontece, gente? Quando você passa a ter uma equipe para te auxiliar, dia do pagamento é dia do pagamento, você tem que pagar. E aí eu percebi que o quê? Eu falei, gente, eu não posso ficar me ocupando, ocupando meus funcionários nesse tipo de serviço, porque não vai me dar retorno, né? Eu preciso fazer outra coisa. E aí foi que, mesmo eu ainda na época sem conhecer né, esse nome, nem sabia que era dado esse nome a plano de ataque. Eu comecei a fazer um devido à necessidade. Então, por isso que é muito importante você saber gerenciar os dois tipos de plano de ataque. Para quando você tem encomenda e para quando você não tem encomenda também, para que é, não seque a sua renda, para que você continue constantemente tendo renda, seja ela vindo de encomendas ou seja ela vindo de produção à pronta entrega. Então essas duas formas que nós vamos falar aqui hoje, certo? Porque eu não sei qual é a sua situação atual e provavelmente você vai viver, é, vivenciar aí essas duas situações. E por que, que é tão importante fazer esse plano de ataque? Para que você tenha resultado, gente, é simples assim, tá? É planejamento é igual resultado. E o plano de ação ele é um planejamento é, semanal, certo? Porque vamos pensar, você faz lá o planejamento anual que nós trabalhamos, né? Que é você planejar trabalhar as datas, só que tudo isso... É algo anual, então existe o planejamento anual, existe o mensal, existe o semanal. Então tudo aquilo é, o que são as suas metas, os seus projetos, você tem que ir mensurando. Então o plano de ataque é esse planejamento da sua semana. E ele é importante não só para gerar resultado, porque gente é batata, é você fazer e vai ter resultado. É, você pode, às vezes, de repente, não ter 100% de resultado, mas você também não vai ter zero resultado do que se você não fizer, certo? Então, é muito importante fazer, até porque além de gerar o resultado, ele te gera uma tranquilidade durante a semana, porque você sabe que está tudo organizado. Quando você não faz um plano de ataque, tudo fica aqui, ó. Somente dentro da sua cabeça. Aí você está fazendo uma coisa, pensando nas outras 10 que você tem que desenrolar, que você tem que fazer. É ou não é assim? E acaba que você fica num desgaste físico e mental também, onde a sua canseira, ao final do dia, ao final da semana, vai ser muito maior. Quando você faz um plano de ataque para a sua semana, você cria o hábito de toda semana você desenvolver um plano de ataque, então tudo aquilo que estava aqui você transferiu para o papel. Então isso realmente acontece uma transferência quando você organiza tudo no papel. É, a sua mente entende que aquilo já está organizado e você não vai ficar sofrendo aí pensando no que fazer, como fazer, porque você já fez essa organização ali no papel. A sensação é maravilhosa. Eu sei que às vezes você vai falar assim: nossa, mas vou ter que fazer isso, né? Ah, vou ter que fazer mais um tipo de planejamento. É algo, como eu falei, que vale muito a pena. Então eu quero que você analise, né? O que, que vale mais? Vale mais você ficar perder uma hora ali, de repente, assistindo um filme, uma série? Não que você não possa, né? Mas o que, que vai te trazer maior benefício? Uma hora em frente à televisão. Ou uma hora, né? Porque não acredito que não seja necessário mais do que isso. Uma hora você sentar e organizar toda a sua semana para daí sim depois você sentar no sofá e curtir um filme com a mente vazia, com a mente leve, porque você já sabe que a sua semana está toda organizada e vai fluir muito bem. Até porque, se surgir algum imprevisto, é mais fácil de você lidar, você vai ter mais calma e mais tranquilidade para lidar com isso. Então, como eu falei, gera muito resultado, certo? Então vale muito a pena. Então, sempre que o seu cérebro tentar te enganar, é falando, ah, não faz isso não, não vale a pena. Então você analisa o que que vai valer mais e faça a experiência que eu tenho certeza que a partir do momento que você fizer o teste, aplicar em uma semana, em duas semanas, você não vive mais sem o plano de ataque, pelo resultado e pela qualidade de vida que ele proporciona para você trabalhar com tranquilidade. Mas então vamos lá agora que eu quero mostrar para vocês como fazer o tal plano de ataque. Então primeiro eu quero começar mostrando para vocês como vocês organizarem o plano de ataque quando vocês têm encomenda. Tá? Então vamos lá, vamos, vou, até vou colocar aqui, ó. Encomenda. O que, que você vai fazer? Primeira coisa, você vai listar. Vou pegar aqui uma outra cor. Primeiro passo é você listar as encomendas. Tá? Então, lista todas as encomendas que você tem. Segundo passo. É você organizar por dia da semana, por dias da semana, e o terceiro passo. É listar os ingredientes. Então, na prática, como que vai funcionar isso aqui, ó? Então, você, vamos supor que você tire a segunda-feira, segunda-feira parte da manhã você tire para fazer o seu plano de ataque. Então, vamos pensar que você tenha encomenda para a semana inteira, porque para fazer um plano de ataque é muito importante que você saiba Certo? Não só para o plano de ataque, como para muita coisa, é fundamental que você saiba o seu poder de produção. Eu vou exemplificar esse plano de ataque em questão de doces gourmets. Então você tem que saber qual que é o seu poder de produção, quantos doces gourmets você faz por dia? Vamos supor, Cleides, eu faço, consigo fazer 500 doces gourmets por dia. E eu tenho essa semana é, 2 mil doces para entregar. Então, se na segunda-feira você vai tirar. Para fazer é, o seu plano de ataque, que eu super recomendo que você tire um dia para isso, um meio-dia para isso. É, então, o que, que acontece? Você tem terça, quarta, quinta e sexta, vamos pensar, quatro dias para produzir e para o pro sábado você ficar de boa só fazer as entregas. Então, deu certinho, você tem dois mil doces para entregar e você o poder de produção é 500 doces por dia, certo? Então, como que você vai fazer o seu plano de ataque? Você vai colocar lá, ó, terça. Sabe horário de escola, gente? É tipo isso. Quarta. E não vai caber aqui, ó, quinta e sexta, deu? Eu até aconselho, gente, que vocês criem na cozinha de vocês um mural. Esse mural vocês podem comprar um quadro, sabe aquele quadro de tela branca, vocês vão na livraria, você consegue comprar um daquele, compra um pincel, fixa ele num canto da sua cozinha ou você compra um usopor também e coloca lá segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, se for o caso, se você quiser trabalhar no domingo, domingo e usa post-it ou usa o finetinho para grudar os recadinhos, fazer a sua organização. Porque toda vez que você olhar ali e ver que está tudo organizado o seu serviço, o seu plano de ataque está nos mínimos detalhes, você tem tranquilidade. Então, você trabalha com a cabeça leve e isso é maravilhoso. Então, vamos lá. Primeira coisa que eu quero que vocês prestem atenção. Quando eu falo listar as encomendas, não significa que você vai ter que fazer assim. A terça eu faço da Maria, quarta eu faço do João, quinta eu faço da Ana, sexta... Eu faço da Camila, estou usando nomes fictícios aqui, tá gente? Não é por cliente que você vai organizar suas encomendas, e sim pela quantica, sua capacidade de produção, tá? E quando você não vai utilizar a receita inteira, no caso de doces gourmets, eu não sei como que você trabalha, se com a quantidade mínima exatamente o que rende a massa ou não, mas se não for dessa forma... Eu aconselho que você faça a organização por sabor, tá? Vamos supor que você tem cinco festas para atender, né? Que são tudo festas pequenas. Todas elas têm brigadeiro. Então, por exemplo, vão dar. Só de brigadeiros eu tenho 500 unidades. Então, na terça-feira ou na segunda-feira, enfim, qualquer dia, eu vou organizar o que? há. então, nesse dia eu vou fazer todos os brigadeiros, porque aí você tem produção. Você faz todos os brigadeiros, depois você separa, ó. É 50 da Maria, é 100 do João, entendeu? Separa, porque aí você tem produção. Na quarta-feira, você também vai preencher a quarta-feira sua com a sua produção máxima, que seria, vamos exemplificar aqui, os 500 doce. Tá? E por que, que você deve começar a fazer isso já no começo da semana, se você tem é, bastante encomendas? Porque se você já finalizar isso até quinta-feira e surge mais uma encomenda, você tem possibilidade de atender, certo? Agora, quando você joga tudo para o final de semana, aí é, se surge uma encomenda de última hora, você não consegue atender. E esse plano de ataque, gente, lógico que aqui eu estou dando um exemplo. É, mas aí você tem que trabalhar de acordo com a quantidade de horas que você tem disponibilidade, de repente você trabalha fora. Se você trabalha fora e você só consegue produzir à noite, final de semana, então aí você também, da mesma forma, você vai organizar. Então, durante a semana eu vou produzir massa, na sexta-feira eu vou enrolar e você precisa saber também a sua capacidade de produção, que é fundamental. Então, quando se tem produção. Se tem encomendas, desculpa, você vai distribuir ela exatamente, é, especificamente, em cada dia, o que você vai produzir de acordo com a sua rotina, ok? É, listou todas as encomendas, distribuiu ela, seja por cliente ou seja por sabores de doce, o segundo é e organizou por dias, terceiro passo é listar os ingredientes. Porque você já sabe exatamente o que você vai produzir na semana e em quais dia. Agora você vai olhar para cada, cada dia e vai ver os ingredientes que você precisa. Olha, na, fe... na terça-feira eu vou fazer brigadeiros de ninho com Nutella. Então eu vou precisar de Nutella, eu preciso de leite ninho, eu preciso de margarina, eu preciso de creme de leite, enfim. Você vai relacionar os ingredientes que você precisa. Na quarta, você também vai olhar, eu preciso. Os ingredientes que se repetem, você não precisa listar novamente, lógico. Na quinta, mesma coisa, na sexta, mesma coisa. Listou os ingredientes, agora você vai anotar na frente as quantidades. Bom, para segunda-feira de leite condensado, é tantas receitas, eu preciso de tanto, na quarta, de tanto. Enfim, você vai organizar o quê? A sua lista de compras. Então, o plano de ataque da semana, ele, ele envolve. É, a organização da sua produção diária, aquilo que você vai produzir diariamente. E também já a organização de todos os mantimentos que você for precisar. Ah, vou precisar de embalagem. Ai, ah, para o pedido da Fulana lá, da, do... da Camila, ela quer uma embalagem rosa porque é uma festa de princesa. Então, você já vai analisar tudo o que você precisa. Já vai colocar na sua lista de compra. E nessa mesma segunda-feira você vai o quê? Você vai. É, para as compras, tá? Então você vai organizar toda a tua produção, vai colocar lá no teu mural e vai para as compras. Para quê? A partir da terça-feira, você só se dedique a executar exatamente o que você determinou para cada dia da semana. Sem acontecer o risco de você estar lá é, precisando fazer um doce, lembrar que falta tal ingrediente, vai ter que correr para o mercado para buscar, isso vai atrapalhar toda a sua produção, certo? Então, é muito importante é fazer toda essa organização, como eu falei, você vai trabalhar com a cabeça leve, tranquila e ao mesmo tempo, você fazendo essa distribuição, você vai conseguir ter uma visualização exata e correta se você ainda tem capacidade de pegar mais alguma encomenda ou não. Então, só recapitulando aqui, é quando nós temos quando nós temos encomenda, então, primeiro eu listo as encomendas, quantas encomendas eu tenho, segundo, eu organizo elas por dias da semana e aí detalhe, você pode, se for receitas inteiras, você pode organizar por pessoa, se for quantidades é, que não são receitas inteiras, eu, eu oriento que você organize por sabor, tá? É, e terceiro, você vai listar os ingredientes do que você precisa. Ficou claro essa parte? Pessoal, dá um joinha aí pra mim se essa primeira parte ficou claro quanto à organização é, da encomenda, tá? É, aí ontem nós falamos na outra live a questão de como você, você trabalhar aí. É caso você trabalhe fora, caso você não tenha freezer, tá? Aqui eu tô dando um exemplo é, de plano de ataque, como se você já tivesse um freezer. Mas se você não tiver, você vai adequar, como eu falei, de acordo com a sua capacidade de produção. Eu só consigo produzir de terça, quarta e quinta à noite. Na sexta, que eu consigo produzir durante o dia inteiro. Então, organize dessa forma, mas coloque no papel. Faça esse plano de ataque. Agora. Vamos lá para o plano de ataque quando eu não tenho encomenda. Tem que diminuir a letra para caber. Sem encomenda, eu não tenho encomenda. É, essa é uma questão que muita gente é, não sabe lidar. Quando não tem encomenda e acaba passando uma semana inteira é, sem vender nada. Então, como que é, eu aprendi né, a trabalhar para não deixar de entrar renda, ou seja, não deixar que as vendas aconteçam? Então, na semana que você não tem uma renda, não tem encomenda, que, que primeira coisa você tem que pensar? Você tem que pensar qual é, quanto você gostaria de ganhar naquela semana? Ou vou até fazer melhor? É, se você está começando, né, qual seria a renda ideal para você? Quanto hoje para você seria? Nossa, Cleide, se eu ganhar R$ 2.000, R$ 3.000, R$ 1.000 no mês, para mim já está ótimo. Vamos trabalhar aí com o um valor que fica mais fácil de calcular aqui, que seria de R$ por, 2.000 é, por mês. Tá? Você está começando, então vamos devagar, né? Está começando R$ 2.000 por mês. Se eu quero esses 2 é, esses mil por mês. Então isso equivale a o quê? A quanto por semana? Né? Como eu falei, eu planejo anual, mensal e semanal. Então eu quero dois mil no mês, então isso equivale a quinhentos reais por semana, certo? Então eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que elaborar plano de ataque para que eu ganhe quinhentos reais por Por semana certo então eu tenho que ter uma meta eu tenho que ter um valor eu tenho que saber o que eu quero é para saber desenvolver o meu plano de ataque certo então o que, que eu, como que eu vou fazer então para como que eu vou organizar o meu plano de ataque para que eu tenha ao final da semana esses 500 reais aí no meu bolso então nós vamos fazer o seguinte da mesma forma do que quando você tem encomenda, só que no caso aqui você não tem encomendas, você não tem encomendas para listar. Você vai listar produtos. Então, primeiro passo aqui, você vai listar, listar, né? Produtos e lucro. Como assim, Clay, listar produtos e lucro? Você tem que ver que produtos você faz, e qual o lucro que você tem sobre eles? Vou dar um exemplo aqui, por exemplo. Uma receita de pão de mel, se você fizer uma receita de pão de mel, você lucra 150 reais. Os 150 reais é, é o lucro, não é a soma, não é o valor bruto que eu vou ter que pagar os ingredientes. Não. 150 reais é o meu valor líquido. É o que sobra para mim, são 150 reais. Então, você tem que listar os produtos dessa forma. Então, você vai lá relacionar, o liste de produtos e lucro. Então, você tem que, para isso, você tem que ter fichas técnicas de cada produto seu para você saber quanto você lucra. E por que, que você precisa saber quanto você lucra? Porque se eu quero ganhar 500 reais por semana para que chegue final do mês eu tenha lucrado 2 mil reais. Então. Para conseguir os 500 reais por semana, eu vou ter que dividir agora esses 500 reais por dia. É, então, vamos pensar aqui que você queira trabalhar. Faz aí para mim, amor, 500 reais dividido por 4. Ó, então da mesma forma na segunda você planeja sobra quatro dias para você executar Então olha só teria que vender se eu quero 500 reais por semana eu tenho que vender 125 reais por dia é, desculpa gente não é vender 125 reais por dia é vender produtos que lucrem, que me deem de lucro 125 reais por dia, tá? Tá? Esse 125 reais é lucro, ok? É, então aí você vai pensar quais são os produtos. Se você já tem fichas técnicas dos seus produtos, é tudo certinho. Isso vai ficar muito fácil de você saber. Basta você ir lá nas suas fichas técnicas e analisar quais produtos compensam você fazer. Agora, se você já está começando e você só quer já divulgar um produto, vamos pensar em questão de doces gourmês. Os doces gourmês, cada sabor tem um preço, certo? Então você tem que pensar. Vou tomar só uma água, gente. Cada sabor de doce tem um preço. Então, o que, que você pode elaborar? Fala, bom, o que, que eu vou fazer? Bom, segunda-feira eu vou vender bandejinhas de brigadeiro e beijinho. Então, aí você vai ter que pensar. Quantas bandejinhas eu vou ter que fazer para que me dê, me dê de lucro 125 reais? Ah, eu vou ter que vender 10 bandejas? Ah, eu vou ter que vender 20 bandejas? Então, você vai o quê? Para terça-feira, você vai anotar aqui que você vai produzir. É... Não sei, vou, vamos colocar aqui 200. 200 doces sendo brigadeiro e beijinho. Tá, só um exemplo. Só que você vai marcar melhor do que eu coloquei aqui desorganizadamente, gente? Desculpa. Então você vai colocar lá. Ó, vou ter que fazer 100 brigadeiros e 100 beijinho na terça-feira para eu conseguir ter um lucro de 125 reais. Agora, quarta-feira. O que, que eu vou fazer quarta-feira? Ah, quarta-feira. Aí vou fazer alguma coisa diferente. Vou fazer uma combinação. De Brownie, vou fazer brownie com brigadeiros. Vou montar umas caixinhas com um pedaço de brownie recheado é, e mais seis brigadeiros. Uma fatia de brownie e seis brigadeiros. Vou fazer até a quarta do chocolatra, né? Tudo de chocolate. E vou divulgar. Quantas dessas caixinhas quanto vai te render de lucro uma caixinha? Então, quantos você precisa fazer para render ter de lucro? 125 reais. Ah, eu vou ter que montar 10 kits desse. Então, aí você vai especificar lá. Bom, para dar 10 kits, quanto de brownie você vai ter que fazer? Então, você vai anotar aqui. Tanto que você tem que fazer de brownie. Ah, quantos brigadeiros você vai ter que fazer? Tantos brigadeiros, entende? E assim você vai fazer na quinta-feira também. Bom, aqui na terça eu vendi brigadeiro e beijinho. Na quarta eu fiz uma combinação de brigadeiros com brownie. Na quinta-feira, o que, que eu vou fazer na quinta-feira? a ah, quinta-feira eu vou fazer cones de brigadeiro de ninho com Nutella, que todo mundo ama e vende igual água. Então, beleza, quantos cones eu tenho que produzir para ter de lucro 125 reais? Vou anotar aqui, sexta-feira, o que, que eu vou vender sexta-feira? Não sei, pensa aí, <laughs> tá? Vai anotar aqui, entenderam até aqui? Aí você vai falar: nossa, Cleides, colocar no papel é fácil, mas e se eu não vendi todos os doces da terça-feira? Daí na quarta eu vou produzir se eu nem vendi o doce da terça-feira? Calma lá, vamos por parte. Bom, você tá, eu estou dando exemplo aqui, gente, em se tratando de doces gourmês, né, de produtos gourmês que têm uma durabilidade muito grande. E o que eu produzi na terça-feira, eu posso vender até o domingo com tranquilidade e segurança que vai estar tudo delicioso e muito saboroso, macio, como se eu tivesse acabado de fazer se eu fizer o processo de armazenamento correto, certo? Então, o que, que acontece? Eu fiz o meu plano de ataque da minha produção, né? Agora... Eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que fazer o meu plano de ataque de divulgação. Porque só vende quem oferece, certo? Então, se eu faço esse plano de ataque aqui na segunda-feira, segunda-feira à noite mesmo, eu já vou divulgar aí, vou mandar na minha linha de transmissão. Eu vou fazer stories. Eu vou pôr nas minhas mídias sociais que no dia seguinte eu vou ter esse produto. Dependendo da quantidade, se você soubesse se organizar aí, é, em termos dessas questões que eu falei, às vezes é você postar e já vende. Porque para você é produzir aqui uma quantidade de doces que te dê lucro de 125 reais, não dão muitas embalagens, não. Dependendo de quantas você pretende. Não sei que embalagens você quer. Se você vai. É, ah, eu vou fazer todas as caixas com 15 doces, vou fazer caixas com 10, ah, vou fazer diversificadas, enfim, isso aí é com você mas você fazendo um tamanho só é mais fácil de você divulgar por dia, né? E mais fácil de você calcular o preço também. Então você calculou isso aqui, você divulgou isso aqui na, na segunda noite lá já, beleza? Na terça-feira você produz, já entrega aquilo que você vendeu. O que não vendeu não é para sentar e reclamar. Ai meu Deus, eu fiz. Olha, a Cleides mandou eu fazer, agora tô aqui, não vem. Não é para ficar reclamando, gente. Reclamação não paga conta. Certo? Lembra que eu falei quem me acompanhou na segunda-feira? Uma vez que você resolveu empreender, você tem que saber que você tem que ser 100% responsável pelo seu negócio. Tá? Se o produto saiu ruim, a culpa é sua. Se o produto não vendeu, a culpa é sua também. Tá? E quando você quanto antes você entender isso, mais rapidamente você vai pôr o seu negócio para crescer e você vai ter sucesso e realização. Então, não é para parar e reclamar, ai ah, vendi só duas, ótimo, tenho que divulgar mais, acho que eu não divulguei direito, que horários que eu divulguei? Ah, então acho que eu tenho que fazer mais stories. Durante a produção aqui da, do meu produto, eu já vou, estou produzindo aqui, já vou fazendo filmagens aqui, vou fazendo bumerangue, vou fazendo stories, vou mostrando o produto, vou deixar esse povo com água na boca. Publicou uma vez, não é uma vez só não gente, publica em várias vezes do dia. Quando você tiver nessa situação aqui, que você está sem encomenda, mas você precisa gerar renda, é por isso que se chama plano de ataque. É para ir para o ataque, não é para ficar sentado ou de braços cruzados esperando levar tiro, entendeu? Não é para ficar esperando, vendo a semana inteira passar. Você sem fazer nada e chega final de semana, fala esse negócio não funciona para mim, não dá certo. Passou uma semana inteira ninguém encomendou nada, ninguém encomendou nada. Se você tem esse perfil, realmente não é para você, tá? Então aqui eu estou te dando as ferramentas aí para você saber como que funciona, por que tantas pessoas têm sucesso na confeitaria, porque elas planejam. Certo? Então, tem encomenda? Eu vou organizar minhas encomendas. Não tem encomenda, vamos pro ataque, vamos ver. Eu quero ganhar 500 reais essa semana. E 500 reais que eu estou falando aqui é, no caso, estou me referindo ao lucro. Tá? Mas você precisa se organizar, certo? Aí na quarta-feira também você fez lá sua caixinha de brownie com brigadeiro. Também? Já na terça-feira, você já divulga também. Olha, gente, amanhã, terça-feira, é dia que eu vou fazer tal, tal, tal. Mesmo processo posta nas redes sociais, faz stories, manda por linha de transmissão e bora lá, tá? Ah, daí vendeu dois, três. Aí o que acontece. Na quarta-feira, você não vendeu tudo. Na quarta-feira você já vai divulgar o quê? Você já vai divulgar o que sobrou da terça e o produto da quarta. Fala, olha gente, eu ainda hoje eu estou fazendo tal, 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 mas eu ainda tenho bandejinhas de brigadeiro e beijinho. Então você já oferece dois produtos. Quinta-feira, mesmo assim você produz se você seguiu os processos de divulgação igual eu tenho, da forma que eu, que eu tenho ensinado, gente vai vender, tá? Agora é geralmente quando a pessoa fala que não vende, mosquinha vendo quando a pessoa fala que não vende, você vai olhar o insta não postou nada no insta não colocou nada nos stories ou colocou só um negocinho muito despercebível lá que ninguém viu tá? é manda para o manda para os conhecidos, manda para os familiares, manda para os amigos, movimenta, movimenta o um negócio. Como eu falei, a gente, as pessoas andam muito na correria, então nós precisamos lembrar elas que elas têm que parar para comer um doce, que elas merecem comer um doce, certo? Então tem que ó, tá? É, aí na sexta mesma coisa, tá sobrando aí, ainda tem umas caixinhas de de doces da, da terça, tem umas de quarta, mas... ah, sexta-feira não vou produzir, aí você não vai fechar a tua semana com o dinheiro que você precisa aí, que é os quinhentos reais, tá? Então, produz porque é, no sábado, gente, sábado é uma loucura, todo mundo quer um doce, quer uma sobremesa e aí você vai acumulando as suas publicações, então no primeiro dia você só vai divulgar um produto, no segundo dia você vai produzir, publicar os dois, se ainda tiver dos dois, e se você tiver ainda um pouco de cada um dos produtos que você produziu durante a semana, no sábado você vai trabalhar só em campanha de divulgação. Você vai ficar fazendo stories o dia inteiro. Você vai publicar nas suas mídias sociais. É, quando você está precisando muito vender, você pode colocar mais vezes, né? Só para vender. Vendeu, você depois vai lá e retira aquela publicação, certo? Para não ficar ali, é, vamos dizer assim, de certa forma, poluindo o seu face ou o seu é, feed, né? Porque seu feed sempre tem que ser uma vitrine. Então, se você está no momento em que você está vendendo, ele tem que estar na sua vitrine. Então, você pode colocar ali, porque é para aumentar as chances de alguém ver e comprar, certo? Agora acabou de vender, acabou o produto, então você vai lá e retira estes. Manda a linha de transmissão, manda pelo WhatsApp. Então, movimenta e funciona, gente. Eu por muitas semanas, às vezes acontecia isso de às vezes até semana que era uma loucura, era muita festa para atender. E na semana seguinte, de repente, tinha uma festa. Eu tinha cinco funcionárias, não podia ficar parado. Então, o que eu fazia? Elaborava um plano de ataque do que eu queria vender na semana e bora lá produzir. Produzia caixa, a pronta entrega, é, divulgava caixas grandes, caixas pequenas, é, fazia uma linha face venda, divulgava e vende às vezes você manda lá no feed e se não tá no insta não tá dando resultado ah beleza não tá dando vou mandar na linha de transmissão mandava na linha de transmissão já começava a chegar as encomendas só que lógico que se você está começando é, agora do zero absoluto e você tem um, um, um ciclo de convivência pequeno você conhece poucas pessoas né você não tem, não tem muito conhecimento ainda então, aí você tem que ter o discernimento de você elaborar um plano de ataque que seja é, compatível com a tua realidade, tá? Não vai querer me, me produzir. Você não conhece ninguém ainda. Você não divulgou, não fez nenhum trabalho de divulgação do seu produto e vai querer produzir um ah, e fala não, Cleide, eu quero mil reais essa semana. E aí, ai, ah, eu quero dois mil nessa semana já e quero vou, vou trabalhar para produzir para me render quinhentos reais por dia. Pera lá, né, calma. As pessoas ainda não te conhecem. Então comece fazendo um plano de ataque. Esteja dentro da sua capacidade. Conforme as pessoas que você conhece. E outro detalhe muito importante, no seu poder de produção. Lembra que eu sempre pego muito nessa questão. Eu preciso saber o quanto eu aguento produzir por dia. E sempre eu devo deixar uma margem de folga aí, porque imprevistos podem acontecer. Olha, até vou dar um: às vezes você está lá, você se organizou com a, com a sua produção bem apertada. E aí chega alguém na sua casa, né? E aí você tem que atender essa pessoa e conversar. Ou, né, ou de repente, inclusive, se você já tá tendo encomendas, alguém vem pessoalmente fazer uma encomenda. Você tem que parar tudo e dar total atenção a essa pessoa. E aí já vai bagunçar um pouquinho aí a sua produção. Então, por isso que é sempre bom deixar uma folga aí na sua produção, na sua linha de produção, para caso surja, surjam imprevistos. Se não surgir imprevistos, ótimo, você vai terminar suas encomendas antes do esperado e vai sobrar tempo para, de repente, você produzir algo mais à pronta entrega ou, de repente, pegar uma encomenda de última hora. Só que, gente, eu quero que vocês entendam a importância que é fazer esse plano de ataque, tá? Então, para você ter resultado, você tem que planejar. E o plano de ataque é esse planejamento semanal, porque se você toda semana você faz um plano de ataque, executa toda semana você tem um resultado. Chegando o final do mês, você vai ter a soma de todos esses resultados. Então você vai ter um bom ou excelente resultado, concorda? E aí juntando todos esses meses, você vai chegar ao final do ano com um bom resultado também. Certo? Então, é, planejamento é fundamental a partir do momento que você tem um negócio. O problema é que muitas pessoas acham que planejar, por exemplo, ai, Cleides, ai, vou, vou, vou tirar a segunda-feira para eu fazer isso, para ir só para o mercado, vou perder de produzir. Um negócio, é, é, ele não é feito só da parte de produção. Muitas pessoas têm. Fracassado, tem ido à falência na confeitaria, tem se desmotivado por conta que acha que é só produzir. Tem pessoas que às vezes trabalham numa confeitaria, trabalham numa padaria, trabalham, enfim, com alguém e de repente vê a pessoa prosperando e fala assim: ah, vou parar de fazer para ela, vou fazer para mim. Só que não tem a menor noção de administração, acha que é só produzir. E aí sai do emprego, começa a produzir, mas só quer produzir. Ela só produz, ela não sabe vender, não procura aprender como vender, às vezes não sabe comprar e não procura aprender como comprar, e outras vezes ela está pagando mais caro do que a padaria, vamos pensar assim, ou do que o ateliê que ela trabalhava. Ela compra o produto mais caro do que o ateliê que ela trabalhava, porque o ateliê comprava de empresas, comprava em grande quantidade, ela vai comprar no mercado. E aí ela vai querer fazer o mesmo preço. Do que o ateliê que ela trabalhava, porque ela já conhece o preço lá, ela não sabe precificar, ela vai querer pôr o mesmo preço. O lucro dela vai ser o mesmo? Não. Né? E aí é onde que ela vai se afundando. E aí ela não sabe, não tem uma campanha de divulgação, porque ela ficava na cozinha produzindo, não via todo o lado administrativo que acontecia lá. E aí é onde as pessoas vão se frustrando e falam assim: nossa, a confeitaria não dá dinheiro. Não dá dinheiro quando você se recusa a ser administradora. A, a reconhecer que você não é uma pessoa que faz brigadeiro em casa, que faz bolo em casa, você é uma empreendedora que você executa por enquanto todas as funções da sua empresa. então você produz, você administra, você divulga, você é tudo. Na medida que o seu negócio for crescendo, você vai trazendo pessoas para te auxiliar, é, comprando equipamentos, enfim, certo mas então você tem que lembrar que você tem que ter essa consciência. E fazendo esse plano de ataque, gente, sempre dá resultado. Eu nunca, te, nunca teve uma semana que eu fiz e que falo, nossa, gente, nessa semana eu não vendi nada. E quando eu comecei, que é, nem falei para vocês, eu tive esse, esse problema depois que já tinha os encomendas tal, tal. Só que agora eu pensando aqui, quando eu comecei eu fazia isso. Eu só não fazia no papel, mas de certa forma eu fazia porque eu produzia, né? sem, lógico, fazer um cálculo porque eu não estimava um valor mensal, mas eu produzia é, todo dia alguma coisa e oferecendo aquilo que eu, que eu tinha, né? Só que eu comecei produzindo em pequenas quantidades com a intenção que as pessoas conhecessem. Então, na medida que você vai se sentindo seguro aí para a produção, você vai aumentando. Mas vocês conseguiram entender? Dá uma olhadinha aí para mim, amor, ou você tá com o celular para me passar aqui para eu saber se o pessoal conseguiu compreender? Como que faz, então, o que é o bendito, né? Muita gente, eu lembro que às vezes nas lives falava Cleides, me ensina o plano de ataque, eu não tinha tido uma oportunidade ainda. Então, é isso que é o plano de ataque, tá bom? É, mas é muito importante que você, para você ter uma excelência aí no seu plano de ataque, só lembrando, você precisa precificar corretamente o seu produto. Segundo, ter é, exatamente a clareza aí de quanto... Qual é a margem de lucro e também a sua capacidade de produção? E como que você vai conseguir ter essa capacidade, saber a sua capacidade de produção? Sempre, gente, sempre. Se você está começando, a cada receita que você for fazer, anota sempre na sua apostila, na sua ficha, no seu caderno, enfim, onde você tem a sua receita, anota o tempo de preparo. Ok? No caso do brigadeiro, você vai anotar o tempo de preparo da massa e tempo de preparo da modelagem. Depois você vai somar tudo esse tempo todo e vai deixar lá. Ou você pode deixar até é, os tempos aí separados para caso você se para você se organizar melhor aí quando é grandes produções. Ah, hoje eu vou fazer tantos brigadeiros Porque quando você vai fazer em produção você não tem que parar para guardar o confeito X, pegar o confeito Y, então você consegue ter um pouquinho, uma produção um pouquinho mais acelerada. O pessoal, tá respondendo aí, amor? Deu certo. Então, pessoal, é, você tem o insta aí para me passar? Ativado o comentário. Pessoal, então é isso. Era esse o nosso assunto de hoje. Então, só quero lembrar vocês que na segunda-feira nossas lives continuam. E se eu não me engano, na segunda-feira nós vamos falar sobre precificação. É, o tema, se não me falha a memória, é quanto posso lucrar com doces gourmets. Então nós vamos falar aí da, das tão questionadas precificações por dois, por três, detalhada, tudo isso. Então não percam segunda-feira, ajudem a trazer mais gente. Lembrando a todos que no dia 26 do 1, inicia a semana doces gourmets faça e venda. Ajude a divulgar, a trazer mais pessoas. Caso você não esteja inscrito ainda, vai lá no link da bio do Instagram, tem um botãozinho lá para você fazer a sua inscrição. É 100% gratuita e nós temos também uma comunidade lá com já um material muito bacana para os alunos, exclusivo para os alunos dessa semana. Então, já é um presente que eu deixei lá. Certo, pessoal? É, mais algum recadinho para dar? Ah, sim, gente, amanhã... Eu estarei abrindo duas lives que serão de atendimento à mentoria. É uma, uma mentoria eu farei às 10 horas da manhã e outras às 14 horas da tarde. Então, você que tem mais alguma dúvida e quer acompanhar essas mentorias, você é muito bem-vindo, porque sempre a dúvida, eu falo que não é só nossa, né? Já, eu já falei isso diversas vezes. Então, às vezes, com a dúvida aí de alguma aluna, você pode estar aprendendo mais alguma coisa. Então, amanhã, live de mentoria às 10 horas da manhã e às 14 horas da tarde, tá? É horário sempre esses horários que eu falo são horário de Brasília. Gente, então, gratidão pela presença e participação de todos vocês. Espero ter ajudado. Se ajudou, eu convido vocês a irem lá no stories, colocar na caixinha de perguntas, mesmo sendo perguntas, mas deixem lá para mim se vocês gostaram, se ajudou, se esclareceu, eu vou ficar muito feliz. E se ficou alguma dúvida, vocês podem perguntar lá também. Então, um grande beijo e até segunda-feira!